E aí, maravilhosos e maravilhosas, tudo bom com vocês? Espero que sim, comigo tá tudo bem. Gente, hoje o vídeo é uma tag respondendo algumas perguntinhas para vocês, tá? Eu espero que vocês fiquem assistindo esse vídeo, que é muito legal. Para quem tem canal no YouTube pequeno, para quem tá iniciando agora, para quem quer começar um canal, essas perguntas que eu vou responder agora é muito legal, tá bom, gente? Lembrando que esse vídeo é em collab com o canal Luciana Oliveira, tá bom? Ela que indicou esse vídeo pra mim, eu super amei. Então hoje eu vou fazer essa tag com ela, tá bom, meus amores? Acabou o nosso vídeo, vai lá visitar o canal da nossa amiga Luciana. Se vocês gostarem, que eu sei que vão gostar, se inscreve, dá like, tá bom? Pra ajudar a nossa amiga, tá bom, gente? Então roda essa vinheta e vamos pro vídeo. Então, gente, rapidinho, antes de responder as perguntas, deixa eu só mandar dois beijos para duas inscritas minhas, que há tempo que ela pediu para me mandar e eu acabei esquecendo, que é a Márcia Poebla. Beijo, Márcia. E a segunda é a Ana Cláudia Alves. Beijo, Ana! Desculpa, tá bom? A demora, gente, porque você faz uma coisa e você faz outra, acaba esquecendo, tá bom? Mas, ó, beijo para as duas. É um prazer ter vocês aqui comigo, tá bom? Então, vamos lá para as perguntas. Então, gente, a primeira pergunta dessa tag. É, o que te levou a gravar vídeos? Então, o que me levou a gravar vídeos foi que desde 2016 eu comecei a assistir YouTube, né? Comecei a assistir muitas meninas aqui no YouTube, comecei a acompanhar muitas meninas, inclusive a Bruna Paula, a Gabi Maxan, e muitas outras. E eu comecei a me interessar com isso, só que eu botava muito empecilho devido a falar muito rápido, eu tinha vergonha, eu falava, ah, não tenho uma câmera, não tenho um computador, vou fazer como, não sei gravar, não sei editar, não sei nem falar direito. Mas enfim, gente, o que me levou foi elas mesmo, sabe? Acompanhando, eu gostei disso, sempre tive vontade de ser conhecida. Nem que fosse pelo YouTube, de qualquer forma eu queria ser. É, então foi isso que me fez criar o canal no YouTube, gente. Foi, mostrar algumas coisas da minha vida pra vocês, ser conhecida, quem sabe. E também eu gostei, sabe? Foi uma coisa que eu vi, gostei e quis fazer. Então foi isso que me levou a gravar vídeo no YouTube, tá bom? Agora vamos pra segunda pergunta. Então, gente, a segunda pergunta é: você acha sua câmera boa? Que marca é? Então, minha câmera não é tão boa, né, gente? Vocês sabem que minha câmera é câmera de telefone. O meu telefone é um Samsung J7. Não sei se é o Pro, o Pri, o Pro. O Prime, eu não sei. Eu sei que é o J7. E a câmera traseira eu acho muito boa mesmo. A frontal não é tão boa, não, mas dá pra gravar, gente. Se botar o telefone no claro, dá pra gravar. Inclusive, eu tô gravando ele na frontal, porque pra mim é melhor, porque quando eu gravo na traseira. Fica me atuvando assim a imagem. E aqui eu tô vendo tudo certinho. Então eu acho que é razoável, razoável. Né? Dá pra gravar, gente. Dá pra gravar. Então, vamos pra terceira pergunta. A pergunta é: quanto tempo você tem um canal? Então, gente, eu criei esse canal. Que eu postei o primeiro vídeo. Foi uma besteira de um vídeo, gente. Sabe como o vídeo é uma besteira? Você abre a câmera assim, grava qualquer besteira e joga no YouTube? Foi eu que fiz. Não sabia se tava público, não sabia se tava privado. Gente, eu não sabia. Não sabia nem mexer no YouTube, pra falar a verdade. Foi em 2016 que eu criei um canal pra mim. Só que eu não usava esse canal. Só era pra me ver as mesmas coisas, assim, do pessoal mesmo, entendeu? E o meu primeiro vídeo, gente, se eu não me engano, foi dia 12 ou foi dia 16 de junho de 2018, do ano passado, né? Que eu gravei um vídeo, iniciei sim o canal, né? Então, que eu iniciei o canal gravando, botando o canal pra andar, foi no dia 16 ou dia 12 de junho de 2018, tá bom? Então, vamos pra próxima pergunta. A pergunta é, gente, você teve algum guru de inspiração? Guru, eu acho que é guru, gente. Guru, acho que é uma pessoa de inspiração, né? Então, de inspiração do início do canal que eu tive mesmo. Eu sempre acompanhava a Bruna, como eu falo a vocês, a Bruna Paula, a Gabi Maxan e outras, e muitas outras. Então, eu acho que eu não tive assim, uma específica, específica mesmo. Mas, antes de eu gravar o meu primeiro vídeo, que tem uma YouTube que eu sou apaixonada nela, eu amo muito ela, que é a Paty Moreira do canal Vida 1. Nossa, eu amo aquela mulher. O primeiro vídeo que eu assisti dela foi sobre negócio de casa nova, assim, que vai morar sozinha, sabe? Ela dando dicas. Nesse dia eu gostei muito desse vídeo. Me inscrevi no canal dela e já botei na minha cabeça, poxa, eu vou morar sozinha também. Então, por que não gravar? Por que não fazer um vídeo, e começar a postar no YouTube? Então, eu acho, assim, que o ponto inicial de eu falar assim, é agora que eu vou postar vídeo, acho que foi com a Paty. Então, eu acho que a inspiração maior que eu tive no YouTube foi a Paty Moreira, assim.
tá bom? Agora vamos para a próxima pergunta. Então, a pergunta é: você gosta da sua aparência nos vídeos? Então, gente, nem sempre eu gosto. Tipo assim, quando eu não tô maquiada, quando eu tô com o cabelo todo assanhado, eu me acho um dragão. Eu me acho muito feia. Eu falo, gente do céu, eu sou um negócio mau. Só que assim, eu sou uma pessoa muito transparente e muito verdadeira, sabe? Eu tenho muito, muito medo de aparecer uma coisa pra vocês aqui na câmera e amanhã depois, quando alguns de vocês me vê na rua, falar, poxa, você não é a Débora que grava e tudo mais, e eu tá totalmente outra coisa, sabe? Então, eu sou uma pessoa que eu gosto de mostrar o que eu sou. Então, se eu tô maquiada, eu me acho mais ou menos. Se eu tô maquiada, eu me acho muito feia, mas nem por isso eu vou deixar de gravar, né, gente? É a minha cara fazer o quê? Então, eu não me acho muito bonita nas câmeras, não. Mas é o que temos, então tem que ser assim mesmo. Próxima pergunta. Então, a pergunta é: você ganha dinheiro com o YouTube? E a resposta é: não, gente, eu não ganho nada com o YouTube ainda. Por mais que eu tenha mais de 4 mil horas assistidas, tenha mais de 4 mil inscritos, meu canal ainda não foi monetizado devido uma música que eu coloquei que deu direitos autorais. Coloquei duas músicas, né? Uma perto da outra. Comecei a baixar a música, não sabia. Claro que eu não coloquei porque eu quis colocar. Foi sem querer, coloquei. E o YouTube me deu um castigo de 3 meses. Então, nas minhas contas, esse castigo vai acabar agora dia 16 desse mês mesmo, né? De março. E eu vou, depois disso, eu vou monetizar meu canal e vou deixar juntando lá o meu dinheirinho. E depois, quem sabe, tirar pra uso pessoal mesmo. Tá bom? Mas por enquanto eu não ganho nada com o YouTube. Gravo simplesmente por amor e prazer, porque eu gosto disso. E a próxima pergunta, gente, é: o que seus familiares e amigos acham de você gravar vídeo? Então, gente, eu acho que a minha família acha legal, não sei. Minhas duas irmãs sempre compartilham no WhatsApp, no YouTube, no YouTube não, perdão, no Instagram, enfim, nas redes sociais delas, né? Então ela sempre acha legal e tudo mais, até me dá dica de como se comportar, de não fazer assim, de não fazer assado. Então eu acho que pra minha mãe e meus irmãos, eles acham de boa, até porque eu não faço nada demais aqui, né, gente? E amigos, os meus amigos, pelo menos, eles me apoiam bastante, assim, sabe? Sempre curte, sempre tá lá comentando, compartilhando. Então eu acho assim, pelo menos o que eles falam pra mim é que tá de boa. Entendeu? Até porque, gente, pra falar a verdade, eu não me importo muito com isso, não. Eu vou muito com o que eu quero fazer. Se eu quis fazer, então não me importei muito com a opinião de terceiros nem de segundos. Tá? Claro que importa muito o que as pessoas acham e tudo mais, mas enfim, é o que eu quis fazer e eu acho que eu tô fazendo algo muito legal. Então tá tudo certo. Tá bom? Mas meus amigos e meus familiares acham tudo normal, legal. É o que eu acho, que eles acham. E a próxima pergunta é: qual editor você usa? Então, gente, eu comecei a editar meu vídeo pelo KineMaster. Achava ele muito bom mesmo. Eu só não gostava muito do KineMaster, porque nas partes de acelerar ele não acelerava muito o vídeo, então o vídeo ainda continuava muito grande, mas eu usava ele e eu achava muito. Só que tive muito problema com ele e tudo mais, então eu troquei por outro, que eu não sei se eu vou falar direito a palavra, acho que é Poi Directo, acho que é assim que se fala, eu vou colocar pra vocês aqui o nome dele direitinho. Então eu uso ele, que é quase igual ao KineMaster, só que eu acho que melhor, porque na parte de acelerar ele é mais rápido. Bom, então é esse aplicativo que eu uso para editar os meus vídeos. Próxima pergunta, gente, é: você está sabendo lidar com as críticas? Então, gente, se eu tive críticas, foram muito poucas mesmo. Nos comentários, quase não tem. É mais elogio, é mais, sabe? Vocês são maravilhosos. Vocês são uma bênção na minha vida, gente. Então, crítica mesmo, eu não tenho muito. Não nos comentários, eu tenho mais assim de pessoas aqui ao redor que falam uma bicheirinha aqui, uma bicheirinha ali, pra chatear a pessoa, sabe? Quando a pessoa quer chatear a outra. Só que eu penso assim, gente, essa pessoa não influencia nada na minha vida. Ela não tá falando nada que venha me acrescentar. Ela nem é inscrita no meu canal, a pessoa que critica e quer criticar. Tipo, então não te dou asa porque tu nem faz parte do meu vínculo de inscritos. Então você não tem muito o que opinar. Então, esse tipo de pessoa, gente, eu não costumo muito alimentar coisas que eu não quero alimentar, entendeu? Então, se eu acho que não é bom pra mim, eu mando se lascar pra lá, desculpa a palavra, e pronto. Mas, assim, crítica mesmo geral, eu só me importo com a de vocês. São meu inscrito, que eu amo, tá no meu coração. Não sendo meus inscritos, não acompanhando meu vídeo, então nem perde tempo, porque entrar por aqui e sair por aqui. Então, vamos para a próxima pergunta, gente. Que tipo de conteúdo há em seu canal? Então, que tipo de conteúdo há no meu canal?
Gente, aqui no canal vocês sabem, né, que eu posto muita coisa, mais coisa de casa, porque eu sei que é que vocês mais gostam, mais tem visualizações, mais vocês me pedem. Só que o meu canal não é só uma coisa só, gente. É muita coisa aqui. Aqui é vida real, sabe? É até bom essa pergunta para me passar para vocês também algumas coisinhas que eu acho, sim, que eu quero que vocês entendam. Aqui é vida real, gente. A gente não passa a vida toda só fazendo compra, só limpando casa, só fazendo isso, fazendo aquilo. A pessoa faz tudo. Então a gente tira um dia pra se arrumar, a gente tira um dia pra ir pra academia, a gente tira um dia pra ir pro cinema. Então o meu canal vai ter de tudo um pouco, desde comida, a faxina, a compras, a maquiagens, a muitas coisas, gente, que é de tudo um pouco. Então aqui o canal não é específico só pra coisa de dona de casa, não. Vai ter um dia que eu vou querer me maquiar e vou mostrar pra vocês, vai ter um dia que eu vou pra uma festa e quero mostrar minha roupa pra vocês. Então aqui é de tudo um pouco, até porque o nome do canal é Aqui Tem Tudo, né, gente? Então aqui tem tudo mesmo, tudo mais um pouco, tá bom, meus amores? Então é isso aí. Agora vamos pra próxima pergunta. A pergunta é: o que você sente ao ler os comentários do vídeo? Gente, muita felicidade. Eu sinto muita felicidade e gratidão, sinceramente. Porque, assim, como eu falei pra vocês, nos meus comentários, a maioria das pessoas é assim, eu me dando alguma dica, ou elogiando, ou falando que gosta de mim. Então, gente, é maravilhoso, é muito maravilhoso. É tanto que eu tenho todo o cuidado possível de responder todo mundo, assim, na hora que eu vejo, eu já vou respondendo. Lógico que tem alguns comentários que não chega aqui no meu e-mail, não chega no YouTube. Eu tenho que ir lá no vídeo, caçar pra ver se tem comentário novo. De que muitas vezes isso acontece, ó, de eu ir olhar lá e ter comentário novo e não ter chegado no canal aqui, tá? Mas eu amo responder e eu sinto muita felicidade, muita gratidão. Então é isso que eu sinto quando eu vou ler os comentários de vocês. É muita gratidão e felicidade, tá bom? Então vamos pra próxima pergunta. Então, gente, a próxima pergunta é: você está gostando da repercussão do canal? Eu tô sim, gente. Eu tô muito feliz com o jeito que tá, como tá caminhando, do jeito que tá repercutindo. Eu tô muito feliz. Claro que eu quero que tenha mais visualizações, eu quero que tenha mais visitantes e fique aqui no canal, né? Mas do jeito que tá indo, tá bom. Tá muito bom, né? Só tenho que agradecer a Deus. A gente tem que ser grato a Deus por tudo. Então, tá bom, gente. Pra mim, tá muito bom. Então vamos para a última pergunta, que não é pergunta, acabei de ver agora. É um conselho, né? Eu tô olhando pra trás, gente, porque as perguntinhas estão lá atrás na parede colada, que eu fiz aqui uma gambiarra. E vou ler pra vocês, tá? Deixe um recado para quem está começando, né? Pra quem tá começando no canal, pra quem vai começar, ou então pra quem já começou e tem um tempo ou não tem. Então, gente, o recado que eu quero deixar pra vocês, o conselho, né, de amiga que eu quero deixar pra vocês é que se você não começou ainda, por algum motivo, porque não tem telefone bom, porque não tem câmera, porque não tem computador, porque não tem isso, aquilo, outro, gente, para tudo, começa. Só vai, entendeu? Ah, eu tenho só um telefone, gravo com o telefone mesmo. Todos os meus vídeos é gravado com o telefone. E você não me vê? Então, tudo certo. Então, não espera ter muita coisa, aprender muita coisa para começar, não, gente. Começa do jeito que você tá, com o que você tem, entendeu? Então, o conselho que eu dou pra vocês é: comecem. E se já começaram, continue. Entendeu? Continue. Eu sei que tem dias que tá mais legal, tem dias que tá mais tristinha, né? Tem dia que o canal dá uma corridinha nos inscritos, tem outros dias que dá uma, né, anda pra trás. Mas enfim, gente, isso faz parte da vida. Todo YouTube passa por isso, tá bom? Não desista nunca do seu sonho. Se é o teu sonho ter um canal grande, se é o teu sonho continuar aqui no YouTube, então continua, gente. Só continua, entendeu? Porque assim, a gente nunca vai saber se vai dar certo ou não se a gente não tentar. Nenhum canal grande começou com milhões, não. Todo mundo começou com um, dois, três, e assim foi, entendeu? E com a determinação, com o conteúdo bom e tudo mais, alcançaram muitas coisas que eu sei que você vai alcançar e que eu também vou. Tá bom? Então o vídeo foi esse, gente. Eu espero que vocês gostem desse vídeo. Desculpa qualquer coisa, desculpa mesmo, né? Eu falar meio rapidinho, porque é o meu jeito de ser, né, gente? Então é isso aí, tá bom? Ó, um beijo para todos que ficaram aqui me acompanhando, gente. Estou muito feliz, muito grata, tá bom? Qualquer dúvida, qualquer pergunta diferente, coloca aqui embaixo nos comentários que eu vou sim responder. Acabando esse vídeo aqui, que já tá acabando, né? Corre lá no canal da Luciana. Se vocês gostarem, que eu sei que vocês vão, se inscreve pra ajudar nossa amiga, né? Dá like também no canal dela, comenta lá o que vocês acharam também, tá bom, meus amores? Então é isso aí. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, viu? Beijo, tchau!